equilíbrio total, né? Mas a equipe do Espaço Mais, nessa primeira rodada, no terceiro jogo, o jogo das 11, né? Acabou superando o Casa Dalla e acabou marcando aí 2-0 no placar final. Jogo equilibrado, mas uma vitória importante para a equipe do Espaço Mais, né? E o Gustavo foi o artilheiro, né? Marcando 2 gols nessa partida.